que ao longo do canto um botão de flor, uma sala de palmas bem forte para eles. Eles bem merecem. Um agradecimento especial por todos eles. Sacrifícios que fizeram. Oh!
Rita Pereira, o arranjo do Paulo Jorge Furtado, a coreografia de Antónia Brandão e Ana Raquel Aguiar. Os vossos aplausos para a marcha da freguesia de Água da Toca, Feijão do Calhau. Chamava aqui o secretário da Junta de Freguesia de Alberto Araújo e um representante da marcha. O Alberto Araújo está aqui já presente e um representante da marcha para dizer a qualquer lembrança. Tudo bem, não falta nenhuma ideia. A marcha da Freguesia dos Fundos, a marcha das Camélias. Do princípio. Coreografia de Verónica Festa, Ricardo Figueira.
Ora bem, chamava aqui o tesoureiro da Junta de Freguesia, Carlos Soldinho, e um representante da marcha. A marcha das Camelas, Freguesia de Funga. Demora e regresso, vai voltar.
Thank you.